Fala pessoal, sou o e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que se inscreva agora aí e assista aos vídeos das playlists para você aprender um pouco mais aí sobre o day trade na bolsa de valores, no mercado financeiro, para você conseguir melhores resultados. Tem então, as playlists bem legais aí que eu estou soltando aí para dar nos toques aí da Estratégicos mesmo, para quem quer operar, operar mais tranquilo, tá? Então, muito esse lance de mentalidade, você tem que mudar mesmo. A gente conversa direto aí com o pessoal, e senão a gente não consegue, às vezes, trabalhar aqui no, no mercado, né? Como eu trabalho o mercado de forma quantitativa, em porcentagens, é, eu trabalho igual um fundo, né, pessoal? Eu trabalho igual um. É, o que seria certo vocês também trabalhar em cima de é, a gente, de uma leitura, mas definindo algumas porcentagens e aí que vai fazer você ganhar dinheiro de fato, né? Se você fizer os backtests que a gente fala para a galera fazer, inclusive eu tenho que fazer uma live com vocês para marcar um, um backtest, dando né, vocês fazerem ver isso aí. Quando a gente trabalha em cima de essas nossas porcentagens, a gente consegue ganhar muito dinheiro. Consegue ganhar muito dinheiro, consegue entender o mercado de uma forma muito mais tranquila. A gente não usa indicador, mas trabalhando de fato como deve ser feito, você trabalha sem nervosismo. Por exemplo, hoje aqui esse mercado, a gente até aqui não tinha definição, ó. Até aqui a gente não tinha definição. Ele foi definir uma venda aqui para gente, né? Nesse ponto aqui, ele foi definir uma venda, tá? Se você comprasse aqui para tentar vir buscar alta, ou você stop aqui e vira com o preço, tá? Não tem problema nenhum você tomar um stop, você tira um stop aqui, ou você vem contra a tendência aqui assumindo stops acima. Não tem problema você entrar errado aqui tomar um stop no começo? Se você quiser entrar errado aí ou fazer stops, a partir desse ponto que a gente tem vendas, tá? A partir desse ponto a gente teve vendas. Tá, aqui entrou errado, toma um stop aqui, faz a venda e ganha dinheiro aqui, ó. Ou aqui, ou só um pedacinho aqui já faz a grana de stop. Toma stop já faz dinheiro. Por quê? Trabalhando em porcentagem permite a gente fazer isso aí. Tá, inclusive, nesse treinamento que eu vou dar agora, é totalmente trabalhado em cima de porcentagens. Tá? Eu não vou ficar é, vendo figurinhas, essas coisas. Eu não faço isso em treinamento mais. Tá? Eu só faço do meu jeito, do jeito que eu sei que... Vocês vão conseguir assimilar, vão conseguir ganhar dinheiro, tá? Todo mundo vai conseguir é, replicar isso aí, tá? Então eu vou fazer esses treinamentos agora, de acordo com o que eu faço normalmente e que eu sei que dá lucro e dá bastante lucro todos os dias, tá? Treino isso aí, treino muita, muita gente que, tá, que era de fundo e, e tá vindo a bolsa, é, muita gente que, que trabalha e vem trabalhar e vem estudar comigo, aprende desse jeito, faz grana desse jeito. Você é iniciante também pode trabalhar, fazer do mesmo jeito, tá? Sem ficar procurando é, setupzinho de ponto, de, para mim não funciona, nunca deu certo, tá? Então a gente trabalha em cima de porcentagem, por quê? Porque o, o modelo, ele vai se replicar de acordo com o mercado, você vai conseguir determinar ele a partir do mercado que você está operando. Isso é difícil do iniciante entender, né? Que foi um pouco mais complexo, né? Mas a gente vai explicando da maneira mais simples é, e facilitando algumas ferramentas para vocês que, que vocês conseguem replicar isso aí e ter os mesmos, os mesmos resultados. Pessoal da mentoria aí em São Paulo, eu vou eu vou bater muito em cima disso aí, tá? que vocês vão entender que uma aula ali vocês conseguem absorver tudo que eu vou falar. Tá? Eu vou focar muito nisso aí, já vou liberar o material para a galera que está entrando já. Eu vou liberar o material para vocês estudarem. E depois a gente vai. Eu vou dar o ajuste fino em vocês, exatamente nos pontos que vocês vão tirar o dinheiro do mercado no day trade. Tá? Lógico, pontos de stop, pontos de tudo, né, pessoal? Day trade tem que ser bem trabalhado. Então, para continuar aqui, o que, que a gente teve? Então a gente teve essa compra depois, tá? A gente teve uma comprinha aqui depois. Tá? O primeiro alvo, o preço voltou. A gente tinha um stop aqui atrás. Também. É, é, em, em, em porcentagens, né? Então, o stop estava definido aqui atrás e aí novamente teve uma compra aqui. Tá, e esse preço veio maravilhosamente bem e bateu nosso alvo. Tá, então a gente teve esse trade aqui. E quando ele rompeu essa tendência aqui, ó, rompeu esse fundo, veio de uma vez. Ele veio de uma vez, literalmente. Tá, o pessoal, às vezes quer que ele a gente quer também, né? Que ele continua, tal beleza, mas rompeu a linha de tendência, passou desse ponto aqui, tchau, acabou, estopou. Se você tava comprado segurando ainda aqui, você stop e já entra nele. Ou faz igual eu falei, se você quiser pegar um, esse ponto, a partir desse ponto aqui, vender aqui e, e segurar a operação, depois a gente podia fazer a venda aqui ou a venda aqui, a venda aqui, aceitar o stop aqui nesse ponto, o stop estava aqui, tá? Ah, mas é um stop caro, é um stop de porcentagem, tá? São 300 pontos, às vezes, aqui que você aceita de stop para justamente você conseguir... Trabalhar essas regiões aqui. Ó. Esse top de porcentagem. Praticamente você vai pegar bonitinho até o final. Se você aceitar isso aqui. Então quando a gente trabalha e fala muito com vocês sobre isso. É... Você só está vendo um momento. Tá? Como todas as vezes que as pessoas fazem na vida. Elas só olham o momento. Elas não conseguem enxergar para frente. Ninguém consegue. Nem a gente. Mas o que, que a gente tem? Estatisticamente coisas que vão dar resultado. Inclusive... Os pontos de stop também. Isso facilita a gente o que? Entrar na operação e aceitar. Aceita, aceita o ganho, aceita a perda e começa a ganhar dinheiro. Aí sim vocês vão ter os resultados que a gente tem diariamente e mostro para vocês. São esses resultados aqui. Tá? São esses resultados, como o de hoje. Tá? Opera pouco e ganha muito um dinheiro. Olha lá, 12 mil reais na nossa continha. Tá? Todos os dias eu mostro isso aqui para vocês e operando até que horas? Operando até meio-dia. Tá? até meio dia e 50 aqui ó eu operei uma hora a mais né eu operei só tinha uma hora e quarenta eu operei um pouquinho mais aqui até meio dia e 50. tá aí dá para fazer dá isso aqui é replicável tá isso aqui é replicável talvez as outras contas aí que a gente opera mais pesado é fica mais difícil você tem que ter uma quantidade de dinheiro muito maior mas essa conta aqui é fazer esse esse dinheiro desse jeito aqui você consegue fazer você consegue fazer legal. Só que você pode fazer, é, começar bem devagar, bem pequeno. Igual eu, eu, eu falo para vocês. Eu fiz um plano aí como fazer dois mil reais por mês. Segue esse vídeo. Tem muita gente a grande Só entendendo o quê? Entendendo o que? A porcentagem. Aquilo ali tá envolvendo porcentagem. A gente só não fica falando o tempo todo disso aí. Tá? Para vocês não ficarem muito, né? Achando que tem ah cara especialista, do seu que não tem essas coisas. Você também pode ser. Você também pode fazer. A gente não mostra a cara justamente por causa disso. Não tem esse negócio de ser melhor que ninguém. Você vai fazer. Se você replicar o que a gente fala, se você treinar o que a gente fala, você vai fazer sozinho. É isso que a gente quer. Por isso que a gente faz vídeo no YouTube aqui. Tá? Então, pessoal, aqui ele deu o nosso trade aqui. Legal. Eu já mudei os pontos. Eu já mudei os pontos. Mas o nosso trade estava aqui, ó. Nosso alvo, tá? A gente tinha o alvo aqui, da entrada que eu, que eu falei para vocês aqui. Você podia pegar é, um alvo aqui, tá? Ou alvo aqui, que é o primeiro alvo, pesado, pesado. Isso aqui você faz um alvo pesado, faz um parcial, deixa o stop lá e deixa o preço aqui, ó. Ele veio aí e cravou no seu alvo, tá? Depois ele lateralizou e continuou um pouco. Isso aqui dá um pouco de dor no coração do cara quando ele né, volta um pouquinho atrás, ele sai antes, né? Ele acaba perdendo metade do ganho, tá? Por isso que a gente aceita o ganho nos pontos, na onda determinada e sai fora. O que que a gente tem para frente aqui no índice? O índice é o seguinte pessoal tá, tá na queda aqui tá ele rompeu um canal aqui o que, que ele pode, pode fazer aqui ele pode continuar aqui se ele continuar abaixo desse ponto a gente vem para buscar essa região aqui e aí sim ele pode lateralizar e voltar a testar esse ponto tá? pode voltar a testar esse ponto depois mais um pouquinho ainda tá? para isso precisa romper a linha de tendência. Caso ele não venha romper linha de tendência, a gente vai caindo com ele aqui, e vai embora, tá? Testando esse ponto, ele pode cair e ir embora, tá? Qual a, a probabilidade dele abrir aqui em cima? Ele pode sim abrir aqui, testar aqui em cima, vir aqui, trabalhar um pouco aqui, dar mais uma puxada de alta e aí depois, né, lá próximo do meio-dia, começar a cair, tá? E cair e, dá, e ganhar essa, essa queda, tá? Vindo mais ou menos até esse ponto e depois vim dar uma queda legal e continuar a mais aqui abaixo, tá? A mais aqui pode vir bem, né? Pode dar uma queda boa se ele, né? Confirmar chegar nesse ponto aqui, romper e romper esse fundo. Aí a gente vem com ele, tá? Basicamente isso aí. Se não, preço volta e aí fica lateralizando aqui mais uma vez, tudo mais. Se ele romper esse ponto a gente vai com ele, não tá? Essa essa ideia mesmo de, de fazer esse pullback e a queda, tá? O caindo direto a gente tem o último alvo aqui aquele segura bem pode voltar e fazer o um pullback aqui tá vamos analisar dessa forma de formas matemáticas e aí com o tempo vocês vão aprendendo entendendo e as coisas vão ah, vão ficando legal vamos dar uma olhadinha aqui no dólar no dólar o que, que eu tenho aqui o mercado trabalhou legal mostrei para os caras aqui um trade contra a tendência o mercado só andou na tendência aqui ó andou na tendência o tempo todo tá a gente tinha tendência aqui eu fiz um trade baseado nesse ponto aqui tá fiz baseado nesse ponto tá poderia ter feito o contrário ó, toda vez que ele voltasse comprava tá porque, porque eu tô dentro da tendência eu tenho que estar tá comprando tá mas eu fiz o que como eu tava aqui e às vezes a gente ia operar só alguns minutos até meio dia né até meio dia aqui ó até meio dia então eu fiz esse trade aqui tal tá? preço veio tá a gente bateu a, aqui na meta da quantia, acho que foi uns 650 reais 600. era para fazer 300 reais Acabei fazendo 650, mas eu cheguei a fazer mil tá? Só que eu aceitei o que Mostrei para os caras o lance do stop, o lance do ganho aqui ao vivo, essas operações. Todo esse movimento a gente fez só duas, três operaçõeszinhas nos pontos corretos, matematicamente calculados, que permite a gente fazer fazer e não tomar susto nas operações. E a gente consegue, com paciência, sair no ganho, sair na nossa é, na nossa rentabilidade que a gente quer. Aqui no dólar, o que, que a gente tem? para é, pra frente aqui. O mercado subiu, tá seguindo a tendência, tá? Subiu, tá seguindo a tendência, só que chegou nesse topo, tá? Aqui a gente tem um topinho. O mercado pode fazer o seguinte aqui, ó: continuar alta, trabalhar aqui nessa região, continuar rompendo aqui e embora, tá? Pode fazer isso, pode, tá? Pode sim, tá? Pode sim e vir buscar essa região aqui, pode sim, tá? Se ele de repente só dar uma testadinha aqui já começar Aqui ele dá uma segurada volta né Logo que ele toca aqui ó ele dá uma segurada volta um pouquinho aqui e tal aí ele pode romper esse ponto volta um pouquinho rompeu isso que já era tá ele vai vai embora e aí a hora que ele rompe essa entra para dentro desse ponto a hora que ele entra para dentro desse ponto ele pode subir rápido até essa região ou segurar um pouco nessa região aqui tá tudo vou trabalhar em cima de porcentagens tá pessoal então mais ou menos isso o que pode afetar isso aí? Seria o preço trabalhar aqui Ou abrir aqui em cima Testar aqui esse ponto Não romper esse ponto, tá? Trabalhar um pouco aqui e começar a cair tá? Começa a cair, tá? Seria a única coisa que pode afetar aqui Esse preço seria isso aqui, tá? Ele abre aqui, rompe Aí não, não, não volta Ou ele volta aqui e cai aqui Volta para cima, tá? Pode fazer isso aí, tá? trabalhar nessa região aqui e às vezes sim, de novo voltar romper e buscar alta, tá? Então é mais difícil o dólar aqui para a gente definir ele porque ele ficou consolidado, tá? Definir ele ficou muito difícil aí, tá? Muito difícil em termos, por quê? Temos um suporte, uma resistência aqui, temos um ponto aqui de apoio, tá? Então esse preço pode testar aqui e subir, ele pode testar aqui e ficar aqui e trabalhar nessa região aqui, tá? Subir ou alvos. Simplesmente é assim: você tem aqui os seus pontos bem definidos, usa ele da forma mais simples possível, que vai dar certo. Tá? A gente vai estar junto amanhã no EAD, trabalhando esses pontos, às vezes mostrando essas operações, como fazer uma ou outra, dando a ideia para vocês. E pessoal, assista os últimos 10 vídeos do EAD quando você entra no EAD, tem muita gente entrando no EAD, tá? então assista os últimos 10 vídeos para você aprender de fato como que você vai aplicar essas estratégias. Que é importante a gente se adaptar à estratégia e tudo mais. Parar de ver um monte de besteira, cara, que não, que não vai dar resultado no final. A gente precisa aprender coisas que vão te dar resultado, vão te dar dinheiro. Tá? A gente vive de dinheiro, tá? Ninguém aqui vive de, de ponto, de loucura, tá? É dinheiro, tá? Qualquer coisa que falam para você diferente disso aí, é mais um espertalhão no, no YouTube, alguma coisa querendo te, te vender ilusão. Tá? Isso aqui é porcentagem, é estatística e é dinheiro. Ponto final. Valeu pessoal, é isso aí, estamos junto. um excelente final de semana para vocês, vamos para cima, vamos estudar, tá? a galera que tá entrando no treinamento, eu vou soltar uma estratégia para vocês agora, tá? eu deixei uma semana para vocês iniciantes pegarem um... as coisas básicas e agora a gente entra com uma estratégia e depois eu vou entrar com outra e depois eu vou entrar com outras. Tá? Cada semana eu vou entrar com uma estratégia, a gente vai estudar ela junto, vou botar ali para vocês, vocês vão estudar, eu vou abrir, a gente vai tirar as dúvidas, Tá? vou deixar vocês afinados nessas estratégias tá bom todas com porcentagem definida tudo bonitinho tá bom valeu tamo junto um abraço e até a próxima pessoal fui